Oi, doutora, tudo bem? Eu tô muito branca e eu gostaria de saber se aqueles autobronzeadores são bons ou são perigosos ou não. Pode sim, o autobronzeador é bem-vindo. Pode entrar na rotina diária de cuidados com a pele, nas pernocas para não ficar mais branquinha. E o autobronzeador, ele é um elemento químico que faz uma reação ali na nossa epiderme, nos corneócitos, que um dia vão descascar e vão sair, e ele tinge a pele, mas ele não faz mal para a pele, então pode usar.